Realmente a gente fica muito feliz em poder ter recebido tantos tradicionalistas na nossa entidade, numa noite festiva. Eu, pelo que pude observar, o churrasco maravilhoso, só elogios. E a gente vê o nosso CTG repleto de pessoas, crianças, né, participando do evento. E a gente fica feliz por tudo isso, porque a gente vê que o trabalho é bem feito. Temos uma equipe grande, somos 75 pessoas que têm o compromisso de fazer o Rodeio Crioulo Internacional de Lagoa Vermelha. E pelo que a gente pode observar, todos comprometidos, né? Todos estiveram conosco na noite de sexta-feira, realizando e participando das atividades da nossa entidade. E a gente sempre busca isso, né, Dondoni? Fazer o melhor para o nosso CTG, para o nosso município. A festa é muito grande, o rodeio por si só já se faz. Eu já tenho pessoas ligando, procurando espaço para acampamento, para venda de comércio. Eu disse, meu Deus, a gente nem tomou posse ainda e já estamos com toda essa procura. E a gente tem certeza que será um grande evento, assim como todos que a gente tem previsto aqui para a nossa entidade no ano de 2018 e 2019. São muitos desafios, né, Marília? Claro que o maior deles é organizar o Rodeio Internacional. Junto com isso, vem outras questões da administração propriamente do CTG. Por isso, a necessidade de compor uma grande patronagem nas diversas atividades que compõem este trabalho do CTG Alexandre Pato. Exatamente. Então, como você pode observar, né, Dondoni, nós temos uma equipe bem grande em vários setores, artística, cultural, campeira. A campeira, esse ano, a gente veio com uma proposta de segmentar, né, para poder dar andamento. Na parte do churrasco também, a gente teve algumas modificações. Enfim, a gente procurou fazer a parte da tesouraria também, que é uma parte importante. A gente também fez algumas modificações. Algumas mudanças foram feitas a nível de administração. E é isso que a gente está buscando. Já estamos trabalhando para o rodeio. Já estamos aí projetando o cartaz. Já estamos projetando as necessidades da nossa entidade para fazer o rodeio. E temos uma programação vasta de eventos que vamos desenvolver durante o ano. Na verdade, assim, a gente também tem ideia de fazer baile, só que os conjuntos é na faixa de 10 a 15, 20 mil reais, né? E aí a gente precisa ter o comprometimento da comunidade, né? Uma vez que os nossos bailes aqui, eles são um pouco diferentes lá de outros locais da cidade, porque não há necessidade da pilcha. Nós necessitamos da pilcha. Isso restringe o nosso público, né? E aí nós precisamos vender 200, 300 mesas para pagar o conjunto, mas nós não temos 200, 300, 400 pessoas que têm a pilcha, né, Dondoni? Então é todo um trabalho de construção. A gente já esteve em contato com os serranos, né, e outros conjuntos, e estamos tentando fazer casado com o rodeio alguns bailes, mas nós precisamos que a comunidade esteja conosco para adquirir essa mesa, que daí tem um valor um pouquinho mais elevado, né? Zerado todas as nossas questões na LIC, nós vamos atrás dos recursos estaduais, dos federais. Já tivemos uma reunião com o prefeito Gustavo, que nos garantiu também um aporte do município. Então, já estamos trabalhando nesse sentido. Quanto fica o orçamento do rodeio? Tem ideia? Olha, o ano passado nós trabalhamos com 1.500.000. Eu acredito que para esse ano um pouquinho mais, né, Dondoni? Eu acho que a gente vai girar aí numa casa de uns 2 milhões de reais. O que é um dinheiro significativo. Inclusive já tem data marcada o rodeio? Já, data marcada, 30, 31 de janeiro, 1º, 1 e 2 de fevereiro de 2019, né? A gente já está divulgando em todos os eventos, a patronagem já sai com o flyerzinho aí para fazer a divulgação e para que a comunidade registre. Mas a gente tem certeza do sucesso, Dondoni, porque é muita procura já. É muita procura já
para o rodeio de 2019. As pessoas ligam achando que o rodeio vai ser agora, sabe? E não, vai ser ano que vem. Não, mas pelo amor de Deus, eu quero um terreno, eu quero fazer isso, eu quero aquilo. Teve um senhor do Paraná, me disse, eu quero 4 terrenos, eu preciso acampar aí. Eu disse para ele, mas nós não estamos vendendo. A senhora, pelo amor de Deus, a senhora me reserva 4 terrenos já. Então a gente fica feliz, né? Porque é o nome da nossa cidade, do nosso CTG, que está aí no Brasil inteiro, graças a Deus. É um evento que ganha força a partir da consolidação de um trabalho realizado por várias patronagens. Várias patronagens, e a gente sempre agradece todos os patrões que aqui passaram. Hoje está aqui conosco o Dirceu, né? Faz parte da nossa patronagem também. Mas a gente reconhece o Volmir, Nicanor, o Alvício, o seu Walter, os últimos patrões aqui, o Miguel, tantos, né? Que chegamos nisso aqui. Seu Bertier foi o primeiro. Seu Bertier foi o primeiro. E hoje colocamos, Dondoni, o quadro do nosso patrono, do Alexandre, e da esposa dele ali, né? Hoje colocamos ali que a gente conseguiu, ou foi uma doação de uma neta, e colocamos lá em cima, né, para tá mostrando para a família que a gente também é preocupada em manter viva a memória do Alexandre Pato aqui dentro da nossa entidade.